Busca, claro que quando sobra ainda tempo, isso tudo, ser proativo, ele procura acompanhar e participar também do processo de discussão, de acompanhamento de políticas públicas na área ambiental. Eu sei, por exemplo, nós acompanhamos via jornais a participação do Ministério Público em ações envolvendo, por exemplo, os projetos, planos diretores e outros de saneamento do município, acompanhando ações com proposição de para se trabalhar com conservação de áreas de preservação permanente, vegetação ciliar e outros. Poderias conversar um pouco, explicar um pouco sobre isso? Claro. É, de fato, como regra, a nossa ação acaba sendo reativa a partir das informações que nós temos, ou trazidas pela comunidade, ou em especial pelos órgãos ambientais, como o DEFAP e Polícia Ambiental, que são os órgãos que mais nos municiam de informações. Mas nós procuramos, sempre que possível, tomar uma posição mais proativa, tentando fomentar a implantação de políticas públicas, ou de pelo menos projetos, né, que possam gerar uma melhoria no meio ambiente. Né? E uma das preocupações aqui da promotoria de Montenegro é com relação à bacia hidrográfica do Rio Caí, né? E em especial com relação às matas ciliares. Então, nós estamos já há algum tempo buscando nos articular, né, com os diversos atores sociais na cidade para nós construirmos um projeto piloto que possa efetivamente trabalhar com a preservação e proteção da mata ciliar do Rio Caí. Né? E, claro, nós levamos essa questão ao Conselho Municipal do Meio Ambiente e nós fomos acolhidos, a ideia foi acolhida, bem acolhida no Conselho Municipal do Meio Ambiente, o que redundou num trabalho, numa oficina no ano passado, que contou com a tua parceria, com teu engajamento, e nós estamos construindo, e espero que para 2014 nós possamos colocar esse projeto, sair da prancheta e ir para a execução, no sentido de trabalharmos, não só de forma reativa, mas de forma proativa, indo aonde o problema está e não esperando que o problema bata as nossas portas, nessa área. A qualidade de vida, os direitos ao ambiente sadio e equilibrado. Sim, e isso é bem interessante, que isso vem no momento em que se tem se discutido muito aqui na região do Vale do Caí a questão das cheias, ou forma de minimizar as cheias em razão das enchentes. Bom, é importante que a gente veja, claro, existe a questão natural, geográfica. Montenegro, São Sebastião do Caí estão no terço final da bacia hidrográfica do Rio Caí, tem o leito Rio Caí sinuoso, e é natural que haja o extravasamento, o transbordamento, as cheias em determinados períodos do ano. Agora, há uma percepção também de que o ciclo das cheias vem se tornando mais intenso nos últimos anos, né? Percepção da comunidade, o que se observa. E o que se coloca é a necessidade de aprofundarmos os estudos, e me parece que o Estado do Rio Grande do Sul está disposto a investir na questão da minimização das cheias, mas eu coloco ali com cuidado que nós devemos focar, antes de nós discutirmos soluções de obras para mexer no leito do rio, que nós olhemos para a forma como nós, seres humanos, estamos ocupando as margens dos rios. Na verdade, nós temos que, me parece, que mudar a forma como nós nos relacionamos com o meio ambiente, em especial com o nosso rio, que está doente, que agoniza, mas nós muitas vezes colocamos a culpa na natureza e muitas vezes esquecemos que a natureza está reagindo à forma como nós estamos intervindo nela. Né? E isso vai passar, portanto, pela questão também da preservação das matas ciliares. As pessoas muitas vezes não se dão conta de que os banhados, eles são necessários, e as pessoas em suas propriedades querem aterrar o banhado e esquecem que ao aterrar o banhado, aquela água vai para algum lugar e vai contribuir para as cheias e para o incremento das cheias em algum lugar. Também a ausência de mata ciliar vai levar a uma maior sedimentação de minérios, de minerais no fundo dos leitos, né, provenientes das chuvas ali,
porque as matas ciliares elas conseguem segurar o solo de uma maneira bem simplificada, e perdendo a mata ciliar, bom, nós vamos ter um processo de erosão do solo, sedimentação do fundo do leito, diminuição da lâmina do rio e maior agravamento do problema das enchentes. Assim como também essa visão higienista que se tem da canalização dos cursos hídricos. Simplesmente afastar o dejeto. Afasta-se o dejeto. O dejeto cai no rio Caí com uma velocidade muito maior. Então, nós não podemos esquecer que nós estamos, com a nossa forma de intervir e de agir, de se relacionar com o meio ambiente, contribuindo para o agravamento dessas cheias, com certeza. Claro que o estudo que se propõe, que o Estado está contratando, vai dar um suporte técnico, mas essas são, me parece, percepções muito claras de quem trabalha na área do meio ambiente, né? Existe uma questão que eu acho bem interessante, e agora quem acompanhou nas discussões, que ainda continuam, no novo Código Florestal, de que para muitos entendem a lei como apenas aquela que vem punir. Ah, por que 30 metros? Por que 15 metros? Por que 100, 150 metros? Uma questão importante que a gente tem que resgatar, e justo nessa fala que tu colocaste, que a lei ela não surge ao acaso. Essa metragem que foi definida, 30 metros, 15 metros, 100 ou mais, foi definida com base no conhecimento técnico existente na época, já 1940 e poucos. Ou seja, foram consultadas pessoas que já na época falaram, não, se tiver menos de 15 metros, a quantidade de erosão vai ser tamanha, as inundações vão afetar mais, enfim, várias questões. Mas o interessante é que agora, durante a discussão do novo Código Florestal, foi convidada para dar um parecer à Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. E eles colocaram lá, categoricamente, que 15 metros, não, deveria ser muito mais. Que aquilo era o mínimo dos mínimos necessário a garantir as mínimas condições ambientais e, consequentemente, de qualidade de vida, de produtividade, de segurança aos moradores do entorno, inclusive de segurança alimentar, porque boa parte dos nossos alimentos vem de zonas de várzeas, precisam dessa inundação. Então, se nós combatermos elas ou nós mudarmos tanto o rio de modo a que ele não tenha mais essa dinâmica, nós também vamos ter uma consequência em termos de alimentos. Mas, então, essa discussão é interessante, talvez ela não ficou muito clara. Parecia que a discussão foi levada, vocês querem ou não que nós produzimos alimentos? Se nós mantivermos os 15, 30 metros, nós vamos perder áreas. Não, o entendimento dos ambientalistas, dos técnicos, eu me incluo entre eles como biólogo e também como ambientalista, de que existe uma base técnica por trás disso e não foi um sorteio do bingo o tamanho, a definição das áreas de preservação permanente, inclusive não apenas junto aos leitos de rios e arroios, mas também no entorno de nascentes, que sem nascentes não há corpos hídricos. Como o Ministério Público vê essa discussão? De fato, o novo Código Florestal trouxe bastante apreensão e preocupação ao Ministério Público, porque em que pese nos artigos iniciais faça uma defesa ao meio ambiente, nos rodapés de página ele abre uma série de possibilidades de flexibilização da proteção ambiental. Acho que o meio ambiente está menos protegido com esse novo Código Florestal. E concordo contigo que, na verdade, a discussão a respeito da metragem das áreas de preservação permanente, ela não observou critérios sob o ponto de vista técnicos ambientais, mas sim havia uma nítida preocupação econômica. A discussão era sobre um viés estritamente econômico. A pergunta que se fazia, o que pode se preservar para garantir a viabilidade econômica da propriedade? Na verdade, a pergunta deveria ser outra. Bom, frente a essa área que eu devo proteger, como é que eu vou garantir a viabilidade econômica do que resta, conciliar? Né? Na verdade, se espremeu as áreas de preservação permanente, porque ainda que as metragens continuem as mesmas, ali lá nas disposições gerais, nos últimos capítulos, se permite que em áreas chamadas consolidadas se faça uma recuperação de uma área de preservação permanente muito pequena, 5 metros, 10 metros. É isso que eu acho importante, esse termo consolidado, que tem sido bastante comentado ultimamente, que é uma área
consolidada? O que o Código Florestal colocou como área consolidada seriam aquelas áreas que já teriam sido objeto de intervenção agropastoril até 2008. Né? Que já teriam sido objeto dessa intervenção. No entanto, mesmo nessas áreas, é necessário que haja uma apreciação e uma análise dos órgãos ambientais para verificar se de fato isto é uma área consolidada. Também isso aí não é um salvo-conduto para amanhã todos aqueles que acham que tem uma área consolidada saírem desmatando por conta. É necessário que haja uma avaliação, e eu sempre, quando converso com os agricultores, eu sempre destaco a importância deles buscarem o devido assessoramento. É melhor que eles evitem um erro do que depois sejam autuados. Então, eles precisam manter contato com os órgãos ambientais, principalmente com o DEFAP, né, que é um órgão que vai fazer a autuação no caso de cortes de vegetação indevidos. E a EMATER tem sido uma grande parceira. Né? Acho que é importante que se dê aqui o reconhecimento, se registre o reconhecimento desse serviço de extensão rural, da extensão, principalmente da extensão rural. Técnico importante, mas hoje no estado do Rio Grande do Sul, quem faz extensão rural é a EMATER. Né? E nós vemos, fazendo um parêntese, uma preocupação muito grande que esse serviço público, que é público, a nossa Constituição Estadual diz que é dever do Estado prestar serviço de extensão rural pública gratuita aos agricultores. Eu vejo com preocupação, muitas vezes, tentativas de se enfraquecer este órgão, que também auxilia muito o agricultor nesses esclarecimentos. Inclusive... Qualquer localidade, em todos os campos, a gente tem atuação de EMATER. Eu desafio alguém a pegar algum agricultor, algum morador desse interior que nunca teve a visita ou nunca teve a oportunidade de ter contato com alguém assim, um técnico de extensão rural da EMATER. Está lá justamente para auxiliar nessa construção de um ambiente, de uma intervenção rural mais sustentável. Né? Claro, mas então há uma preocupação, e o próprio Ministério Público já trabalha com ajuizamento de ações diretas de inconstitucionalidade de alguns dispositivos que, no entender do Ministério Público, enfraqueceram o direito fundamental ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Porque, embora o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado esteja previsto lá no artigo 225 e não no catálogo do artigo 5º de direitos fundamentais, ele é fundamental, ele é essencial, e ele, portanto, é cláusula pétrea. Assim entendido, não pode uma PEC, uma nova emenda constitucional, revogar esse direito. Então, mas muitas vezes, e essa é a crítica que se faz, algumas leis não revogam o direito, mas minimizam, mitigam a sua proteção. O que equivale também a dizer que é uma forma de enfraquecer o direito. E isso deve ser também combatido. Então, nós já começamos a ver algumas discussões, até mesmo com relação a essas metragens, essas flexibilizações. Isso me parece que ainda vai ser alvo de bastante discussão na justiça, se efetivamente essa forma como o Código Florestal autorizou áreas consolidadas a recuperarem as APPs, ou seja, ao invés de 30 metros, 5, 10 ou 15, se efetivamente isso vai vingar. E a discussão que se tentou fazer ecologia ou economia, ela é uma discussão que não tem fundamento, porque assim como ecologia é o conhecimento dos processos naturais, a economia é a administração da natureza. Então, não é possível administrar a natureza, ou seja, conseguir tirar recursos dela de uma maneira duradoura, porque se alguém tem a ideia de tirar recursos durante um determinado tempo e depois ir embora, é uma coisa. Mas hoje ninguém tem essa visão. As pessoas querem continuar garantindo as chances de continuar tirando recursos para as próximas gerações. Então, tem que sim ter um conhecimento em ecologia para trazer para a economia, para essa administração do recurso. Sim. Então, a discussão é infundada. No meu entender, no entender das ONGs, a sociedade ela tem que trazer para a sociedade uma discussão mais aprofundada e, na realidade, trazer para o âmbito de cada um de nós. Porque nós entendemos que ela ficou muito bancada ruralista ou ambientalista e ponto. Não é, na verdade, todos querem a mesma coisa. O que existe, talvez, são entendimentos que não são não tão amplos, que vêm apenas parte do problema e não uma questão mais ampla. Assim como tu falavas antes, quando alguém
envia uma denúncia no Ministério Público, vocês, os senhores, vão atrás de técnicos para supri-los, ou seja, um inquérito, quando ele está errado, ele busca informações. Então, essa discussão do Código de Proteção deveria trazer todas as informações envolvidas e não apenas parte da visão. Promotor Tomás, para nós encerrarmos, gostaria que colocasse como um cidadão comum, como uma instituição que se encaixa, que tenha visto uma agressão à legislação, tenha visto uma inconformidade ambiental que se enquadra no âmbito de atuação do Ministério Público, como ele pode acessar o Ministério, especificamente a promotoria especializada em movimento? É. Hoje nós temos a possibilidade do site, né? do e-mail, né? que cumpre um papel importante. Ele pode comparecer na Promotoria de Justiça também, na Rua Mauri Dautt-Lampert, ao lado do fórum, aqui no bairro Timbaúva, mas também pode pela internet, por e-mail, é o e-mail MP, de Ministério Público, mpmontenegro@mp.rs.gov.br, ou pelo telefone 3632-1677. Né? Por ali se podem fazer, prestar as informações. Pessoalmente, no endereço já referido, os dias de atendimento são terça, quarta e quinta pela manhã. Ok. Promotor Tomás, muito obrigado pela nossa conversa e até a próxima. Obrigado.